Lembra sobre o controle sobre a turma que eu falei? Se você fecha os olhos, você não vê o aluno. Mesmo no início da aula. Quer dizer, ele só fechou no início da aula, o resto todo ele deixou os olhos abertos. Mas se você fecha os olhos junto com os alunos, vocês têm que lembrar uma coisa, vocês não vieram para praticar junto com os alunos. Ontem, falando com uma professora amiga minha, e ela falou assim, ah, mas André, eu notei uma coisa, que não é a gente que tem que praticar junto com os alunos, são os alunos que têm que ser orientados pela gente. Aí me deu uma vontade de falar, ai, meu Deus do céu, depois de 8 anos ela dando aula, ela entendeu finalmente que ela é professora e os alunos são alunos. Mas assim, eu até brinquei com ela e tudo mais, foi lógico, né? Quem veio para curtir foi o aluno. Né? Você veio para trabalhar, você não pode dar um minuto de descanso para poder curtir junto com o aluno. Você não pode sentar e fazer yoga, a última coisa que você tem que fazer é yoga. Tá? E essa fechada de olhos, às vezes eu mesmo dou, quando eu tenho mais confiança na turma, e provavelmente ele fez isso, justamente porque tinha muita gente que aqui era... Uma coisa que eu notei aqui no começo da aula, se você fecha, só falar, fecha os olhos, não sei o que, e abre. Eles não fecham. Daqui a pouco uma mão já abre hoje para ver o que está rolando, vê que você joga aberto e fica. Então se for uns 2 minutos, quase 3, olho fechado. Mas é só você falar com o cara. Hoje você fica um jogo fechado de novo. Fecha os olhos. Porque nesse meio tempo alguém pode fazer uma besteira muito grande. Assim, é que eu já passei por tanto. Uma vez eu estava falando para um aluno, essa é ontológico, né? Acho que você até já sabe o que é isso. Junte uma mão, já falei essa. Então, já não. Mas conta aí, é legal. Eu tinha mania de fechar os olhos também, né? Eu fechei os olhos, agora coloque as palmas das mãos uma na outra e ambas à frente do tórax. Aí quando eu abri os olhos, o aluno estava a aluna, ela estava assim. Eu falei, não, uma palma da mão unida à outra e ambas à frente do tórax. Não, unida, palma da mão uma na outra. E ela queria, entre os seios, né, apertar as mãos para juntar as palmas. Aí eu falei, abre os olhos. Aí ela olhou para mim, me viu assim, aí ela fez. Então, assim, quando estava de olhos fechados, ela faz uma coisa completamente diferente. Ou então xinga o lugar. Então as palmas das mãos voltadas para cima, uma sobre a outra, e o cara estava fazendo assim. Né? Umas coisas do gênero, entende? Que você não acredita que a pessoa poderia fazer, mas a pessoa, você falou, para fechar os olhos e ela não abre. Nem para ver se ela está fazendo certo. Então, de olhos abertos, você tem chance de falar assim, então, coloque a sua mão direita na testa. Não, na testa. Na testa é na frente. Tá? Você vai orientando. Entende? Porque às vezes o aluno, se você está vendo, você vai orientando. Então, coloque o dedo no olho. No olho, no olho, não, no olho, na frente do rosto. Na frente do rosto, mais em cima. E, sabe, aí você vai dando aquela... É, parece bobagem, gente, mas tem muita gente que faz... Não tem ideia, não tem ideia. Não dá para falar tudo, né? E aí você não vê o que eles estão fazendo. Mas no início, você fecha um pouco os olhos, fica durante alguns instantes, e aí você fala... Mantenha os olhos fechados, mas você abre o seu. Na hora que você abrir o seu, o que que acontece? Tem gente que mesmo com você de olhos fechados, fica de olhos abertos. Não sei se você já reparou. Está assim, o aluno está assim. Na hora que você abre os olhos, o aluno faz... Fecha. Mas tem de tudo também, né? Mas aí você abre os olhos e fala, então, mantendo os olhos fechados, você abre, na hora que você abre, o aluno faz... Rapidinho. Você errou a palavra instintiva, você percebeu, né? Aí você corrigiu. Vocês sabem o que, que os políticos fazem? Entra um político e fala, fulano roubou isso, aquilo, aquilo outro, não sei o que, não sei o que lá. Aí, no meio da década de 80, né, um pouquinho antes, no início da década de 80, não sei se vocês se lembram, eles entravam para falar, eu não roubei, não, eu não roubei. Que eu não roubei por causa disso e daquilo, eu não roubei. Bom, quem não sabia que ele tinha roubado, já foi informado por ele mesmo que alguém falou que ele roubou. O que aconteceu? Na década de 90 e atualmente, o cara não volta para a televisão para falar que ele não roubou. Ele fala outro assunto. Ou então ele fala das realizações dele, ele não fala que ele
não roubou, que ele ressalta o erro. Então, quem não sabia, passa a saber por ele próprio que alguém está dizendo que ele roubou. Então, é aquela ideia, o mal não merece comentário em lugar algum, né? Principalmente com você sendo mensageiro. E quando erra uma palavra, você tem várias saídas. Se a palavra é uma palavra importante, né? E você falou nós vai, nós fica, nós vem, né? Quer que eu entro, quer que eu faço, né? Quer que eu fico, né? Para você não parecer ignorante, o que, que você faz? Construa uma outra frase com o que é certo. Porque quando você dá aquela puxada, não sei se vocês já viram na televisão, quando eles erram uma frase ou palavra, eles não voltam a palavra para falar certo, eles continuam. Eles não voltam o que estavam dizendo. Porque quem não percebeu, não percebeu. Quem percebeu, muitas vezes fica tão minimizado aquilo, tão banco, né, que ele não dá tanta importância, que você está falando tudo certo. Foi só uma escorregada. Mas se você quiser que fique claro que você não errou, você constrói a mesma frase podendo usar um recurso de ensino. O recurso de ensino é: terminou a frase inteira e tudo que você quis dizer, volta e fala tudo de novo. Com a frase certa agora. Sem errar nada dessa vez. Então o que, que acontece? Você volta e a pessoa tem a impressão de que você está fixando uma instrução. Então acaba sendo legal, tá? Ah, outra coisa, se você não descreve exatamente, que aí eu vi que o pessoal não fez. Você falou, elevando a cabeça em direção ao teto. Essa frase para você funciona como? Né? Ou não? Flexione a cabeça tomando para trás, né? Flexione o pescoço tomando a cabeça para trás. Fica mais fácil porque se ele fala... Sim, mas a maioria não, nem mexeu a cabeça, porque a maior parte das pessoas escutou o que eu escutei. Eu não sei se vocês perceberam, mas ele falou em direção ao... Ele falou, elevando a cabeça em direção ao teto, depois ele complementou com o queixo, que eu não escutei. Não, não sei. Não, não sei. É porque geralmente eu falo fácil. Eu devo ter falado cabeça e perdido no nervosismo. Ah. E aí, o que, que acontece? Se você não fala exatamente o que o aluno tem que fazer, ele não faz porque ele não sabe o que tem que fazer. Aí ele tem que abrir os olhos. Então, é muito importante que vocês elaborem as frases com tudo que precisa ser falado, e aí foi aí que me deu a ideia de interromper a aula para a gente fazer outra coisa, que vai ser legal para vocês. Tudo bom, aí teve uma hora que ele falou, basta retornar as mãos ao Shiva Mudra. Mas se é uma aula para iniciante, o que é o Shiva Mudra? Entende? Então, assim, sempre descreva tudo. Se você fala, volte as mãos ao Shiva Mudra, você tem que falar aquela posição com a palma, a dorso da mão direita sobre a palma da mão esquerda, que fizemos no início da aula e tudo mais. Você tem que pensar sempre que as pessoas não sabem nada, nunca nada. Mas com relação àquilo do elevando a cabeça em direção ao teto, aí eu pensei no seguinte, que eu vou falar por último, deixa eu pôr. Tem um recurso para falar melhor, que eu acho muito interessante, que é esse daqui. Você morde o dedo, e aí fala da forma mais articulada possível. Com o dedo enfiado no meio da boca, fica difícil falar. Mas se você treina isso com frequência, a musculatura reage para você poder falar cada vez melhor. Entenderam? Uhum. Legal. Entende? Não precisa morder como morder também, que nossa senhora, é mordido. Né? Tô nervoso. Então, assim, a gente morde, né? Não precisa enfiar a gorgura na goela, né, para isso, mas só dar uma mordidinha. Outro recurso é morder e falar assim, com mais dificuldade, né? Você morde e fala com os dentes trincados. Então, tem uma série de pequenos exercícios que melhoram a articulação do som, que projetam mais o som. Outra coisa, que já não é mais a aula dele, não estou falando, eu fui tendo ideia no meio da aula dele, e aí eu falei, para que tem mais coisa para falar. É, numa aula com alunos novos, você fala mais. Numa aula com alunos antigos, você fala menos. Quanto mais instrução você dá para um aluno novo, menos ele fala. Quanto mais instrução você dá para um aluno antigo, ele quer te matar.
Porque você, ele fala, pô, mas eu estou em introspecção, ele não para de falar, como é que eu vou me concentrar, entende? Na hora que vocês passarem qualquer instrução de yoga, ou qualquer diálogo com os alunos, isso é um treinamento interessante. Você tem que treinar primeiro com os seus amigos, ver como é que você fala no seu cotidiano, como é que você se expressa com as pessoas que você conhece, para então aplicar isso em aula. Porque você tem que falar em aula conforme você fala com seus amigos, conforme você conversa com as pessoas no geral. Como é que você conversa com as pessoas? Você é descontraído. Agora, o que eu queria. Pense no seguinte, faz a oração, estende as pernas à frente, aí passa a sua perna direita por cima da perna esquerda e coloca a mão esquerda no chão atrás das costas, com o braço direito fazendo uma alavanca entre o peito e a coxa, girando, soltando o ar, olhando para trás e fazendo... O que vai? Vai fazer? Como se perdeu? Eu falei tudo. Foi muito rápido. Então a ideia é mais ou menos essa. As instruções oferecidas em bloco e depois do primeiro movimento, você jogando as outras instruções, elas são melhor compreendidas. Por exemplo, vamos voltar tudo atrás. Então, estenda as suas duas pernas, largue o caderno, vamos do zero. Largue o caderno, chega mais à frente, afaste-se do espelho. Bem mais, seja mais generoso. Né? Agora você flexiona a sua perna direita. Passa a sua perna direita por cima da perna esquerda com a sola do pé toda no chão. Agora coloque a sua mão direita no chão atrás das costas, apoiando a coluna e abrindo a coluna ao mesmo tempo. Faça força do topo da cabeça tocar no teto, levante o queixo. Agora sobrou o seu braço esquerdo, encaixe o braço esquerdo entre o peito e a coxa. Você vai fazer uma alavanca, empurrar a sua coxa direita e olhar para trás, soltando o ar. Quando você dá a coisa separada em blocos, ele realizou uma parte, você dá a outra, realizou outra parte, aí você dá a outra, e realizou a outra, você dá a outra, ele chega na posição final. Se você junta tudo, mesmo que você sabendo que eu estava falando do Matsyendra, você não sabia direito qual era a variação, comigo falando daquele jeito, sabia? Não. Você sabia qual era a variação? Acho que não, né? Sabia, né? Você me conhece. Então, quando você junta muita instrução, principalmente quem é aluno novo, quem é aluno antigo não, você começa a falar, ele fala, já sei o que ele vai fazer. Você abriu a boca, já sei o que ele vai fazer. Aliás, era uma coisa que eu estava falando aqui, na minha cabeça, quando eu copiei isso. Quando ele falou, levando a cabeça em direção ao teto, faz muita diferença ele falar assim? Mesmo que ele falasse assim, sempre, que fosse o padrão dele, não faria diferença nenhuma. O aluno, ele se adapta à sua maneira de falar. Eu peguei um professor uma vez que a qualidade técnica da aula era péssima. O conteúdo de yoga era muito bom. Mas, tecnicamente, a aula dele era uma coisa, não era um desastre completo. Ele falou, levanta o braço assim, ó, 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 assim, desse jeito, ó, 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 ó. Agora coloca o pé assim, ó, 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 desse jeito aqui, ó, ó. E respira assim, ó, ó, ó. Não era só isso, era bem pior, mas eu estou dando... Então, assim, imagine uma aula dessa gravada. Você quer saber se a sua aula é boa? Grave? E não escute você, porque para você, o seu senso comum, ele diz respeito às coisas que você conhece. Então, esse é o seu senso comum. Só que não é o senso comum da maioria, que o senso comum é uma coisa que é partilhada por todos. Então você acha que aquilo é um senso comum e não é um senso comum, é um senso pessoal, é uma percepção pessoal do mundo. Por exemplo, uma vez a gente estava conversando com uma pessoa que estava fazendo estava num congresso de hipnose, e aí durante o congresso de hipnose essa pessoa chegou e falou o seguinte, eu tinha um amigo, um colega de profissão, que foi hipnotizar um atleta, e no meio da hipnose ele colocou vários condicionamentos, então ele falou, você vai correr como vento, você vai correr muito rápido, você vai ter muita força, você vai ter muita habilidade. Ele colocou um monte de condicionamento, né? Colocou uma série de instruções para serem atingidas pós-hipnoticamente para ele poder correr. Então, durante a hipnose, ele colocava um monte de termos. E uma das coisas que ele falava, entre as várias, né? Você vai correr como um cavalo,
você vai correr muito, você vai correr. O que você acha que aconteceu quando o cara baixou, né, para bater? Você vai correr como um cavalo. O cara não conseguia tirar as quatro patas, as duas patas do chão. Ele não conseguia levantar para correr. Terminou a corrida, ele levantou e falou... Não sabia por que ele não tinha conseguido correr. Porque simplesmente o cara condicionou ele a correr como um cavalo. O cavalo corre com quatro patas no chão. E ele não conseguia tirar o raio das duas mãos do chão. Porque na cabeça dele, correr como um cavalo, não era como na cabeça do hipnólogo, que era correr muito, era correr forte. Para ele, correr como um cavalo, correr como um cavalo, correr de quatro. Ou seja, o que você quer dizer é a gente se ouvir ao pé da letra. Exatamente. Mas vocês não podem se ouvir. Vocês têm que pegar, gravar e dar para alguém fazer, sem você fazer. Ó, tem aqui uma gravação? Faz. Aí fica olhando. Na hora você vai perceber onde estão os erros que vocês mais reproduzem na descrição de cada um desses exercícios. Você pode fazer isso, que ajuda a acelerar o processo de descrição, ou ficar completamente quebrado, né, e com num colete de ferro sem poder se mexer, como eu fiquei, e eu não podia fazer asana nenhuma e tinha que ficar num colete. Fiquei num colete mais ou menos 3 anos. E uns 6 meses no colete de ferro, o restante num colete de feltro, que eu só podia fazer assim, ó. Oi, gente, tudo bem? E aí eu dava aula em pé, duro, parado, né? E não conseguia dar a aula, porque assim, não tinha o que fazer, eu não podia sentar, eu tinha que dar aula em pé, minhas pernas ficaram extremamente doloridas nesse período. Estourou uma varize aqui, né, porque ficou em pé há muito tempo, então a perna ficava inchada. 3 anos dando aula em pé, pronto, né? E aí, eu tinha que dar a aula, a mesma aula que eu dava antigamente, falando. Aí eu percebi o quanto a minha aula era ruim, do ponto de vista técnico, porque eu falando, eu não conseguia fazer o mesmo resultado que eu tinha antes, falando e fazendo. Então, esse período de 3 anos foi extremamente precioso para mim, porque ele elaborou uma maneira de descrever, uma maneira de falar mais convincente. Se vocês fizerem isso com mais frequência, uns 10 anos mais ou menos, vocês desenvolvem uma maneira de falar muito boa, automática até. Eu estou falando 10 anos, não estou falando assim absurda. Uns 10 anos vocês vão estar falando bem, porque depende de prática diária. Vocês vão aprendendo com os próprios erros em aula. Mas se vocês usarem essa brincadeirinha da fita cassete, vocês aceleram mais. Se coloquem na posição de uma pessoa que não pode se mexer para fazer os exercícios, nem para mostrar um pouquinho. Que aí você elabora a sua linguagem para que seja a melhor linguagem para chegar lá. Mas se vocês vão se importar se vocês não têm a melhor linguagem, também não se importe muito. Sabe o que acontece? O aluno chega e faz a sua aula, e você fala errado qualquer coisa, ou não descreve da forma tão convincente, em pouquíssimo tempo o aluno está fazendo tudo certo, mesmo que você fale tudo errado. Porque ele já sabe o que você quer dizer quando você vai falar aquilo que você vai falar, seja lá o que for. Entenderam? Eu acho que eu fui muito complexo no momento, expliquei muito. E isso eu já vi tantas vezes, eu já vi pessoas que não tinham nenhuma, nada, ele não era um professor, ele era um praticante. Mas ao falar, né, não dava para entender o que ele estava dizendo. Mas depois de um tempo ficava natural estar ali na aula dele, ele falando o que ele queria, e aí a gente abriu o olho e falava, ele fazia o exercício. Ou fazer a técnica, ou se concentrar no que quer que fosse. Coisas mais subjetivas eram mais complicadas. Mas asana, pranayama, tudo mais dava para fazer. Yoga Nidra já ficava meio difícil, né? Porque aí ele falava uma parte do corpo pensando na outra. Mas... O pior mesmo em Yoga Nidra é a pessoa falando. Eu não posso falar o nome do professor, ele é muito famoso, mas é. Imagine o seu fígado secretando bile, e a bile sendo secretada, secretada, secretada. E agora imagine, e aí ele falava umas coisas assim, né, que não tinham nada a ver, porque por que fígado e bile no meio do exercício de relaxamento? Isso porque secretar bile ali naquela hora. Não, você entende? Tem algumas coisas que são completamente desnecessárias.
necessária de falar. É que isso tem uma fita cassete, de uma figura muito famosa. Então, assim, não dá, eu nunca entendi. Mas a maneira dele falar pesadona, marcial e tal, colocava umas coisas dentro da fita que não tinha nada a ver. Tipo, imagine que você, que a sua dor, que a sua tristeza profunda, que a sua mágoa. E aí ele fala tudo de ruim, lembre-se, o mal não merece um comentário em lugar nenhum. Quando você tem um lugar sujo e você limpa, e ele está limpo, então ele está limpo. O que você faz para ele ficar limpo? Você continua limpando. Quando uma pessoa fala, imagine toda a sua tristeza. Se o cara não estava triste, por que imagina a tristeza? Agora tire a tristeza. Mas ele não estava triste. Então, assim, há necessidade de imaginar doença, tristeza, mal-estar. Você tem uma casa limpa, você não fala, está tão limpinha, né? Suja tudo. Que bom, agora estou limpando de novo. Quer dizer, você faz uma manutenção, você continua limpando a casa. Você não suja para depois ter o prazer de limpar. Você faz uma manutenção. E quando você está num exercício de relaxamento, pelo amor de Deus, né? Tomem cuidado com o que vocês vão falar. Senso comum, senso, né? Tem que ser aplicado. Então, o que eu queria que a gente fizesse agora, porque a gente já vai começar a prática daqui a pouco, pelo menos umas duas ou três pessoas, eu vou dar o exercício e vocês vão descrever o exercício. Como é que vocês descreveriam um esculhambaçona, por exemplo? Como é que vocês descreveriam? O que é esculhambaçona? Aí eu resisti. Então, eu quero, assim, é início, meio e fim. Vocês viram o que eu fiz com ele? Tinha o caderno da mão, afaste-se do espelho. Numa aula de yoga não vão ter esses detalhes. Mas eu estou vendo ele, então eu tenho que improvisar na hora para saber o que ele está ali fazendo aí. Naquele momento, para eu tirar ele dali, para ele ter acesso ao... Então você tem que pensar assim, em que posição a pessoa está? Ela está em pé? A posição é sentada? Então a primeira coisa que você vai dizer é sente-se. Né? A pessoa está sentada, a posição é deitada? Deite-se. E assim por diante. Se ela está com os braços cruzados ou está numa outra posição completamente diferente, você fala, desfaça essa posição, fala como ela vai desfazer a posição e aí então montar a próxima. Ele está muito perto de um companheiro do lado, ou seja, vocês não vão pensar de uma forma quadrada, vocês não vão decorar formas de se expressar. Vocês vão ter que desenvolver a habilidade para, na hora de escrever a coisa, conforme as coisas estão acontecendo na sala. Então, ele está muito perto de uma outra pessoa, você pode até brincar com o fato de que agora, cuidado para não enfiar o pé na boca do companheiro de trás, não afaste. Não sei, entende? Cada um de vocês vai ter que usar um jeito. Vocês não podem usar o meu porque eu sou brincalhão, porque eu sou brincalhão. Se você não é brincalhão, se você vai tentar ser brincalhão, dá tudo errado. Então, assim, é o seu jeito de dar aula e não de nenhuma outra pessoa na face da Terra. Quem faz aula comigo percebe isso, né? Estou sempre chegando muito perto, sempre mostrando muito quem eu sou. E, consequentemente, muitas vezes decepcionando as pessoas, porque elas estão esperando uma coisa, e é óbvio que eu sou outra, eu sou um ser humano igual a todo mundo. Né? Não flutuo, não, sabe? Então, assim, as pessoas ficam imaginando que eu sento em casa para comer, né? Flutuando à beira da mesa, né? E aí não toco na comida, lógico, eu só penso, me concentro nela, absorvi, né? Pronto. É uma fantasia, e essa fantasia, ela fica assim, você não pode destruir a fantasia nas primeiras aulas, e você não pode incentivar essa fantasia a longo prazo. Pelo seguinte, se logo que a pessoa chega e você destrói a fantasia, ela vai abandonar a sua aula. Mas à medida que ela for se desenvolvendo no yoga, ela vai vendo que, não, é igual a mim. Né? Então você não pode nem permitir que ela ache que você é um mestre, mesmo na primeira aula, isso é importante. Né? Nem tampouco incentivar esse... Ai, é difícil isso. É que é um linear, entende? Qualquer coisinha... O meu comportamento quase sempre, eu acho que vocês já perceberam, é de não ser mestre. Você tem uma responsabilidade sobre o aluno que é muito grande.
Quando você está dando aula, o que, que acontece? Quando você fala para o aluno levantar o braço, o que, que ele faz? Levanta o braço. Fala, levante a perna. Ele levanta a perna. Respire assim ou respire assado. Ele faz também. Então, o poder corrompe. E no caso do yoga, é um poder absoluto. Você ultrapassa os limites de apenas ter um poder simples sobre as pessoas. Você tem um poder extremamente complexo, psicológico, subjetivo, que é tudo que você fala para o seu aluno, ele faz. Então você estabelece uma relação de eu mando, você faz. Ele está acostumado com isso. Chega uma hora, você fala, então gente, agora tem o fundo André de Rose, vocês vão depositar um dinheirinho na minha conta. O aluno vai lá todo contente, deposita o raio do dinheiro na sua conta e você controlou a cabeça da pessoa e ela nem percebeu. Ela não teve força para reagir, porque você sempre vive mandando ela fazendo. Você fala, gente, tem um curso. Gente, comprem esse produto. Olha, gente, olha o vídeo. Então, isso é muito feio, porque a gente tem o poder sobre essas pessoas. A gente tem que evitar usar. E, no geral, às vezes eu falo isso na... Eu já falei isso na aula, já? Você? No meio da aula? Já? Viu como ela responde? No meio da aula, eu já falei isso para os alunos quando você está frequentando a aula. Eu nunca falei isso. Não, não sei. Viu? O poder em ação é que às vezes eu pego o aluno no meio da aula em si e falo isso para os alunos para eles terem a consciência de que muitas vezes eles estabelecem esse tipo de relação com o professor que é perigosa e é perniciosa. Você tem controle sobre a pessoa, querendo ou não. Aí você pode ser um espertinho e usar, ou não ser um espertinho e abrir mão de fazer isso com a cabeça das pessoas. Tá? E é só.